O Grinch. Versão brasileira de Delarte Rio. Num lugar muito distante, além da imaginação, tem uma vila deslumbrante, que nem um sonho, uma ficção. Só que não é um sonho, nem uma ficção surreal. São os Ken na Kenlândia, festejando o Natal. Ei, pão doce fresquinho! Ah, oi, Bart! Bom dia, Fred! Cheirinho de Natal? Você. Tenha um bom dia, amor. Você também. De noite eu tô aí. A Kenlândia é legal. Disso ninguém duvida. E quando chega o Natal, fica mais divertida. É que para esse povo todinho, o Natal é um encanto. Mas pro Grinch, isolado em sua gruta, nem tanto.